Crianças, agora nós vamos fazer a atividade da apostila de alfabetização, página 45. Essa atividade, deixa eu mostrar bem para vocês, que é aqui, ó, atividade 7. Vejam quantos desenhos. Deixa eu prosseguir com o lápis aqui, vocês acompanham a leitura. Vejam quantos desenhos. Circule somente os que se iniciam com o som da letra V. A letra V tem o sonzinho V. Aí nós temos a família silábica, que é o VA, V, VI, VO, VU. Então, nós vamos verificar, vamos circular as imagens que começam com esses sons que eu falei. Tá? Então, vamos lá. Aí, a Pro vai falar o nome das imagens, vocês repetem e circulam, tá bom? Então, vaca. Dá para circular, porque começa com vá e tem a letrinha V. Violão. Violão. Olha o som. Circulo? Sim, circulo. Agora aqui em cima. Porco. Porco. Começa com V? Não. Tomate. Tomate. Começa com V? Não. Aqui embaixo agora. Olha aqui o lápis da Pro. Vela. Vela. Começa com a letrinha V? Sim. Sapato. Sapato. Vou circular? Não. Vulcão. Vulcão. Começa com a letrinha V? Sim. E a última imagem é a da vovó. Vovó. Começa com a letrinha V? Olha o som. Vovó. Sim, é o vô. Então, eu circulo. A próxima atividade pede o seguinte. Deixa para subir aqui a nossa apostila. Vamos lá. Tá pedindo o seguinte. 8. Identifique qual o som começa as imagens abaixo. Então, para que eu identifique o som que começa as imagens abaixo. Vou escrever os sons iniciais das palavras. Então, agora, criança, nós estamos trabalhando com a sílaba inicial, ou som inicial de cada nome. Deixa eu só consertar aqui o meu celular. Então, vamos lá. Então, a gente vai falar o nome de cada figura. Vestido. Vestido. Qual que é o primeiro som que sai da minha boquinha? Vestido. Então, o som que falta aqui, ou a sílaba inicial que falta aqui, é o vestido. Então, é o V. Então, vou colocar a sílaba V. Porque, ó, o S já tá aqui para ficar vestido. A próxima figura é veado. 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 Então, está faltando a primeira sílaba. E como que é a primeira sílaba? É o V. Novamente. V. Então, escrevam aí. V. Agora é a figura da vaca. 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 Olha só, o K a gente já tem. Então, o que que falta? A primeira sílaba. É o primeiro som que sai da minha boquinha. Vá. E como que eu represento esse vá? Eu represento com a sílaba vá. Como que é o vá? É o V e o A. Vá. Vamos para a próxima figura. Vinte. Vinte. Vim.
sílaba, o segundo som, eu já tenho. Então, falta o primeiro. Vi, vi. Olha só, nós estamos trabalhando com a letrinha V. Então, eu sei que aqui é a letrinha V, vi. E olha o segundo, perceba o som, vi. Então, a segunda letrinha é o I, vinte, vinte. Violão. Deixa eu fazer com essa mão aqui. Violão. Violão. Falta o vi. De novo, Pro. Igualzinho esse vi. Igualzinho. Porque é o mesmo som. Vi. Violão. Olha a vovó aqui novamente. Vovó. Qual é a sílaba que eu vou completar? Qual é o primeiro som que sai da minha boquinha? Vovó. Vô. Então, eu sei que aqui nós estamos trabalhando com a letrinha V. Olha o som vó. E esse som é da vogal O ou da vogal O. Vovó. Vovó. Embaixo nós temos, deixa eu colocar mais aqui, eu vou virar aqui, gente, para eu poder conseguir escrever e não ficar na frente da câmera. Aqui nós temos vaso, vaso, vá. Como que é o vá? Vá, é o mesmo vá da vaca. Então, é a letrinha ou agora a sílaba vá. Vaso. E o nome dessa figura? Vela. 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 Então, qual que é o primeiro som que saiu da minha boquinha? Vé. A gente percebe, ó. É o V. E o segundo som que eu identifico, ó. Vé. É o E. Então, formou a sílaba V. Ou vela. E a nossa última figura é vassoura. Vassoura. Tenho 3 sílabas ou 3 sons que saem da minha boquinha. Está faltando o primeiro, que é o vá. O vá, que é igual da vassoura. Que é igual da vaca e igual do vaso. Vassoura.